Forte Duque de Caxias, ou Forte do Leme, como é mais conhecido, fica aqui, no topo do Morro do Leme. Dá para visitar o interior do forte aqui do alto. Ele está preservado como era nos anos 20. Esse era um dos fortes responsáveis pela defesa do Brasil Colônia. A vista daqui é incrível. Copacabana fica ainda mais bonita. Andando por essa faixa estreita, conhecida como Caminho dos Pescadores, a gente se sente como se estivesse num barco. Esse trecho que contorna o mar é uma espécie de mirante, de onde dá para ter uma bela vista da praia. O Caminho dos Pescadores fica ao pé do Morro do Leme. Yo, eu sou Rio. Bem-vindo ao Rio. Welcome to Rio.